Fala, galerinha. Galerinha, eu tô aqui com esse micro-ondas. Micro-ondas é um Consul. Micro-ondas Consul, ele tá com um problemazinho. Quando eu abro a porta, ele inicia o ciclo. Ao fechar, ele para. Aqui é o seguinte, o problema dele aqui é essa microchave, viu? A microchave do interruptor. Ao trocar, você vai lá, você troca a microchave, você troca essa microchavezinha e o seu problema vai estar resolvido.